E em Varginha, aqui no sul de Minas, um motorista bateu o carro num coqueiro, porque parece que ele dormiu ao volante. Foi ontem à tarde, na BR-491. Segundo o boletim de ocorrência, o homem disse que seguia sentido Eloy Mendes, Varginha. E, de repente, ele teria cochilado por conta do cansaço. Ele bateu no guardrail e depois no coqueiro. Parte da frente do carro ficou destruída. O motorista não se feriu? É, rapaz, fincou no coqueiro. Balançar coqueiro, cai coco, ô, sacode a roseira e vem pra cá. Ô, Helena, quando você era criança, você cantava essa música que eu cantava? Balançar coqueiro, cai coco, olha lá. Rapaz, fincou no coqueiro. Ainda bem que não se feriu, tá tudo bem, né? O carro, como se diz, arruma.